Programa Potência Máxima. Oferecimento. Grupo RTIT. Tom Brasil, comunicador e empresário. Grupo EWC Marketing Negócios. Boa noite, pessoal. Esse é o Potência Máxima chegando, está a alegria nessa noite de sábado. Bom, deve estar se perguntando, Tom, por que você está sozinho? O que está acontecendo? É o seguinte... É, a nossa equipe muitos receberam outros projetos, outras propostas melhores, é claro. Temos que alçar voos maiores aí na vida, né? Então vamos estar com uma nova equipe, uma nova formação. Vamos trazer hoje novos quadros para vocês aqui no programa. Então, gente, quero apresentar para vocês a nossa nova equipe primeiro. Ela que vai dividir comigo a apresentação aqui. Ela, estou sempre cercado por belas mulheres. A Ana Andrade, seja bem-vinda, Vovana. Vamos deixar o seu microfone contigo. Vamos deixar seu microfone contigo, né? Primeiramente, Boa ah, noite, Valana. Boa noite, tudo bem? Tudo bem você que está aí, o pessoal em casa, tá vendo? Tô sempre noite, cercado. Aí, pessoal de casa. Tô sempre Sejam cercado. bem-vindos, né? Tô sempre cercado por belas movedas, tá vendo? Bom, Sejam bem-vindos aqui, tá? Pessoal, ele também, vou apresentar nova equipe que vai falar de vários assuntos. tratar de negócios, tratar de esporte, vai também fazer muita matéria na rua, vi também. Pessoal, veio deu entrevista no segundo programa, o pessoal gostou dele. E atendendo a pedidos, Carlos Magnífico está com a gente também, nossa nova formação. Tudo bem, Carlos? Boa noite. Olá, muito boa noite. Boa noite, telespectador. Que prazer estar ao lado de vocês, essa companhia maravilhosa para nós. É uma honra muito grande. A gente que agradece, né, a você por estar com a gente também, ter aceitado o convite dessa loucura. A Laana também, a gente agradece. Obrigada. Com gente. E hoje muito nós obrigado. vamos falar sobre o seguinte. É. Hoje vamos falar sobre negócios, sobre franquias. Estamos trazendo uma pessoa importantíssima, então você que tem aí suas dúvidas sobre franquias, sobre negócios, né? A gente vai um especialista nisso hoje, mas primeiro, vamos sentar antes de chamar nosso convidado. Fica à vontade, vamos sentar aqui. Carlos. Gente, você que está em casa, você que está aí, pode aplaudir também. Eu quero que vocês chamem, que vocês recebam com o maior prazer, com a salva de palmas, nosso querido Ricardo Branco, nosso especialista em franquias hoje. Vamos lá, gente, vamos aplaudir. Boa noite, Ricardo. Boa noite, boa noite. Tudo bem? A Pode ir. Boa Grande noite. Prazer. Vou ocupar a quarta cadeira, Vi. Prazer. Tudo bem, Ricardo? Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Bom, se apresenta, né? Quem que é o Ricardo Branco hoje, né? Bom, oh, na verdade, o Ricardo Branco tem, tem um pouquinho de história, viu? Vou, vou tentar encurtar aqui. Aqui é o lugar certo vou de contar a história. É o melhor é, lugar. Eu comecei minha vida como piloto de avião. Ó, oh, que top! E com 16 anos tirei o brevê, com 18 já estava trabalhando. Fui trabalhar numa, numa confecção, foi muito bacana na época, chamava-se Soft Machine Confecções. E durante cinco anos acabei exercendo a profissão de piloto executivo. Mas eu não quis seguir com a. Não gostou com a da carreira da é uma profissão linda demais, né? Mas para mim não não, não não avançou mais. Eu queria, é, na verdade eu queria, alçar, eu queria alçar voos maiores, na verdade, né? Ou, ou diferentes, na verdade, nem maiores, mas diferentes, né? E naquela naquela época o meu sogro ele é, a família sempre foi dona do hamburguinho uma, uma, uma lanchonete muito famosa, né? Hoje é, daqui a, a, a acho que mais um ano completa 50 anos. Olha de... só, não fala de hamburguinho, viu? Porque tem gente que gosta de hamburguinho aqui, é, viu? Deixa quieto, deixa, deixa <laughs> e quieto. realmente é, realmente é uma delícia, né? Pra você ter uma ideia. Ter não uma... trouxe nenhum pra gente? Ah, Puxa! A gente convida meu... as pessoas pra vir dar entrevista pro programa. Eu vou mandar, eu vou mandar, eu vou mandar de de entregar, pra gente tá vendo? tão tão bem de convidado. <laughs> e aí eu acabei enveredando pela área de alimentação e durante muitos anos eu caminhei nessa área e tivemos aí é, muitas muitas é, muitos eventos muita, muita parte de gastronomia porque depois qual eu... foi a sua primeira franquia foi o hamburguinho que você abriu assim quando você iniciou no ramo de franquias como que foi não, na verdade eu não, não cheguei a abrir franquia né? porque eu, eu, depois do hamburguinho, acabei é, criando um restaurante temático chamado Flight 510, que tinha tudo a ver com aviação. Ele era no formato de um avião. As, a, o, os, Isso os meninos, aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo. Que lugar? E aí tive também em São José dos Campos, até por conta do, do Centro Técnico Aeronáutico, da Embraer e tal fui convidado para montar um Flight 510 naquele shopping que fica ali na beiradinha da Dutra. Era a ponte dos pilotos, assim? Do ah, foi, foi, foi. Quando eu abri, foi, foi, foi muito engraçado. Inclusive, chamar, eu devia chamar atenção. Imagina um restaurante no avião, né? Eu devia chamar muita atenção. É, inclusive, tem uma passagem muito, muito engraçada que um amigo... Trabalhava na Transbrasil, comandante da Transbrasil. Ele chegou de um voo e acabou vindo no Flight 510 aqui de São Paulo. E aí, quando ele adentrou com toda a tripulação, estava lotado, lotado. Aí todo mundo ficou pedindo para que eles servissem, né? Porque eles, os garçons na, na do Flight 510, eles se, vestiam, eles se vestiam na íntegra, como piloto, copiloto, oh, né? Tinha... Tinha as faixas em cima. Si, automático, é né? né? Tudo ah, automático. <laughs> foi, muito, foi, muito, foi muito engraçado. E aí, do Flight 510, eu é, construí uma cadeia de restaurantes italianos, até porque a minha descendência é italiana. E aí, é, eu tive é, uma linha de restaurantes focadas em é, terceirização de alimentos e bebidas para fletes de hotéis. E aí, nessa época, até tentei franquear. Porque, paralelamente, eu assumi a diretoria de marketing da cê, Planet cê Music. Você tentou franquear, né? mas o, o que, que te impediu na época? É que hoje o pessoal abre franquia no Brasil, é muito complicado? Como é que é? Se franquear, se... Não, não, um não, não. Não é por isso. É porque os meus restaurantes, na verdade, eles é, teriam que seguir é, uma terceirização de serviço é, por ordem do flat, não, né, onde eu estava. Então era um pouquinho mais complicado a parte contratual e tal. Mas é... aí na época eu assumi a diretoria da Planet Music, voltada, voltado também para a área de franquias. E foi aonde eu acabei fazendo o curso é, com o Marcelo Xerto que é um dos grandes nomes do franchise brasileiro. E Acabei é, me formando através da University Franchise e comecei a entender e interagir um pouco no mundo das franquias. Isso há quantos anos atrás? Ah, nós estamos falando de 1992, e... 93, mais ou menos. Já era bem falado como é hoje, assim? O... A estrutura de franquias era como hoje ou teve uma mudança muito grande? Não, já, já, você já tinha aí um, um mercado muito bom de franquias, né? Hoje tem uma relevância muito maior, né? O mercado de franquias cresceu demais. Hoje, Na é... época não era modinha, vamos dizer assim, né? Que hoje a franquia se tornou para os empresários meio que uma modinha. em né? vez de criar algo próprio, às vezes os empresários preferem investir em algo que já funciona, também, né? É, é meio que uma modinha é... hoje. É, na verdade, na verdade eu até substituiria a palavra moda, né? Porque a franquia ela não é uma moda, talvez. né? É, uma facilidade hã? talvez. É, ela é, uma, ela é uma, grande oportunidade de investimento que você tem uma maior garantia de retorno, né? Até porque ele é um mercado testado e aprovado, né? Quando você busca uma franquia que ela tem é, uma, uma uma relevância muito grande, né? É, ela tem um objetivo, ela te dá um suporte muito um grande e tal, te dá treinamento, te dá tudo uma condição, você... É, é, resumindo, né, o meu projeto está aqui, funciona, eu testei, é sucesso, faz desse jeito que você vai ter sucesso também. Exatamente. Isso. Essa, essa é a base da franquia. né? É, uma empresa que ela tem um modelo de negócio que é testado, aprovado, ela tem condições de se multiplicar. Né? e aí se multiplicando ela consegue ter ter franqueados que buscam é, estar próximo a ela é, aí o que pode acontecer dentro da palavra que você colocou é surgirem é, marcas que entram na moda né? então lança-se aí um sorvete diferente lança-se um sapato diferente ou algum tipo de serviço né, em que das paletas, né, mexicanas. Né? Exatamente. Foi uma febre, exatamente. né. Realmente. Mas também é, é uma coisa de verão, né? Passa. É. Às vezes você precisa tomar cuidado aonde você vai embarcar. E isso é uma das coisas que a gente aconselha muito dentro da, da nossa empresa. Qual que é o tipo hoje, Ricardo? A né? vem na NX franchise né? Que é a empresa hoje. É... Qual que é o tipo de mais franquias que as pessoas buscam hoje assim? É, para tentar conhecer o que é o mais buscado é alimentação é franquias virtuais como é que é o maior o que mais buscam hoje o segmento olha é, posso te dizer que de anos atrás para até hoje né as franquias que mais se buscam realmente é a área de alimentação é, depois você tem uma sequência aí dentro de saúde e beleza você tem serviços né Hoje muito as franquias online, né? até por conta da pandemia. Mas agora foi publicado semana semana agora passada é, uma, uma uma nota muito grande dentro da, da uma matéria grande na Folha de São Paulo das franquias que cresceram é, muito durante a pandemia. O ano de 2020 a gente teve um pouco de retração no mercado então, de franquias. Não deixou de investir em 2020? Não, não. Não deixou de investir. É, é, pelo contrário, tiveram grandes marcas, grandes é, grandes holdings, inclusive, que superaram a expectativa. Oh, é, em plena pandemia. Há exemplo, por exemplo, de uma marca que é hoje considerada a maior no, no segmento de serviço automotivo, chama Aqua Zero ela cresceu 152 legal hein Uau. É, ela e... trabalhava com lavagem automotiva oh, desculpa eu isso ela tem ela tem todos os serviços de lavagem estética automotiva ela tem também tem serviço de limpeza de estofado você pode é, contratar por aplicativo é, ela tem uma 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 franquia que é que é a, a, a franquia básica né que a gente chama de home office você pode contratar por um valor mais baixo, a pessoa trabalha por aplicativo, Então ela mesmo vai é uma facilidade, né? muito grande, é, né? porque ela se desloca para fazer a limpeza no carro, ela não precisa ter uma, uma loja física. Então hoje isso criou-se uma facilidade muito grande na franquia, que são as franquias que você pode trabalhar em casa. Ano, ainda mais agora, em época de pandemia. Cara, só que eu a sua pergunta, acabei. É só muito pergunta. interessante, né? Como que se avalia um perfil de um investidor em busca de uma franquia? Bom, a primeira coisa que a gente faz quando a gente está conversando com alguém que está buscando uma franquia é procurar saber o que ele gosta. Né? É, se ele gosta de alimentação, se ele gosta de serviço. O outro Até dia... Porque ele vai investir o dinheiro dele, ele tem que entender um pouco do assunto, né? É, com certeza, <laughs> né? Tem tempo, dedicação... Exatamente, Às né? Vezes vai, muita família se envolve no projeto, começa a trabalhar junto também, então é todo investimento pessoal, familiar, financeiro, tudo junto, né? Sim. Quer dizer, então você tem essas perguntas básicas, né? Que é o perfil dele, qual é o valor de investimento que ele tem, né? sempre alertando, né? Para que ele não bote todos os ovos na mesma cesta, isso é muito importante, né? nós que trabalhamos com consultoria também, né? além de todos os canais que a gente tem para divulgar as franquias, é, a gente tem que dar esse respaldo ao investidor, né? porque senão ele ele quebra a cara ali na frente e aí não vai ser legal nem para ele e nem para a franqueadora. Porque as franqueadoras, é, o que, que elas também buscam? Um franqueado de de longa vida, né? Que ele permaneça dentro da rede e que ele tenha sucesso, né? Isso é, é uma das é, coisas que eu sempre falo dentro da franquia. Eu, comparo, eu costumo comparar muito a, a, a franquia com, com base é, na própria igreja, né? E um dos grandes conceitos, né, é amar ao próximo como a si mesmo. E a franquia ela tem que ter isso, porque quanto mais ela é, ajudar ao franqueado melhor vai ser para ele e até, melhor é, para ela. Uma época eu estava até vendo um uma, não um testemunho né, uma conversa né no Shark Tank do Caíto né um dos grandes do, do Brasil ele disse que no início ele não dormia de noite pensando no franqueado esse cara tá ganhando dinheiro cara investiu deu as economias dele para mim eu tive que ficar preocupadíssimo mesmo esse cara tava realmente ganhando dinheiro né então tem esse cuidado também né o franqueador com o franqueado tem que ter esse cuidado também claro ah, inclusive agora né durante a pandemia eh, nós temos aí uma série de pessoas que ficaram à deriva do mercado de trabalho então o que que aconteceu por que, que eh, muitas marcas tiveram êxito durante a pandemia além de correrem se reestruturarem e lançarem alguns modelos diferentes elas lançaram modelos com investimento menores né, que a gente chama de nanos franquias e micro franquias e aí é, neste caminhar muitas pessoas estão adquirindo a franquia até pelo sonho de empreender né, Nossa, porque... então eu com meus mil com meu dinheirinho ali, com os meus mil reais eu, reais eu consigo mil cinco mil Uau. dez mil quer dizer tem valores assim bem bem baratos que você que você pode adquirir uma franquia claro indica um então vou... para o meu telespectador que está lá por favor <laughs> realmente uma franquia ah, você, tem, você tem franquias por exemplo a PED a, a pede aí Aqua Zero mesmo que eu falei você tem franquias de, de acordos comerciais você tem é, franquias de café você tem de plataformas online que você pode trabalhar com joia, com maquiagem, com produtos orgânicos, né? Tem uma franquia sensacional de produtos orgânicos e veganos. Você falou de café. Você falou de café? Perdão. É. Em breve nós vamos lançar o Tom Brasil Café, uma rede de cafés aí, né? Da, da minha. Eu vou até te convidar para fazer parte do projeto, para estruturar lá com a gente, Dá uma avisada lá no. O projeto lá também está convidado, viu? Olha, que é um grande missão, prazer né? receber já esse convite aqui logo de cara, né? E, meu amigo, tem alguma franquia que pode remodelar essa obra de arte aqui, essa gambiarra que o meu pai me fez? Tem várias. <laughs> uh, não, mas aí tem aqui de <laughs> Várias. Fazer, certo. <laughs> Só que aí você vai investir um pouquinho mais. Oh, mas não tem problema, né? É, dentro do mercado de franquias, é isso que é muito interessante, porque você pega de A a Z. Né? Tem coisas que você nem acredita que existem no mundo de franquias. Porque geralmente a pessoa chega perdida, ela quer fazer alguma coisa, mas não sabe o quê. Né? Aí geralmente ela vai para o mercado de franquias, né? por quê? Porque sempre vai ter alguém lá, uma, uma direção, um norte para ela, não é? Sim, assim? com geralmente, certeza. A pessoa chega. É, na verdade, e, e, esse norte é aquilo que a gente estava discutindo aqui. Quem acaba dando é ela mesma, né? através do, desse retrato que a gente tenta é, tirar dela. Né? o perfil, o que ela gosta, o valor de investimento, o tempo. Né? É, uma das grandes vantagens que a franquia tem é justamente esse. Ela ganha tempo para estar com a família, para fazer o horário dela, né? principalmente as plataformas online, né? o home office, né? que você não tem necessidade de deslocamento. Então, isso facilita demais. Hoje as franquias home office tomaram uma proporção acho que tremenda, astronômica né? hoje, né? Quais então, que mais estão sendo procurados? Nós home office no dia de hoje ou não? As procuras são bem grandes, viu? O número ele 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 é bem grande, né? Não só por conta da facilidade de você trabalhar em casa, você saiu do seu quarto, você já está no escritório, e também pela facilidade pela, pela maior facilidade financeira, né? Do próprio investimento que você tem em adquirir uma franquia desse tipo. Com a evolução da tecnologia, né? A gente teve um ganho real muito grande, porque é, se você pegar todos os estudos do Google, da Amazon, é, é, Magazine Luiza, todas as grandes plataformas, é, nós tivemos uma aceleração muito grande, né? de 2018 2019 para 2020 o negócio acelerou muito e de forma muito grande então hoje quem está fora por exemplo do, do das redes sociais do mercado digital de uma forma geral é, é, ele está deriva né quer dizer o, o, essa aceleração aconteceu realmente é, é, num fato muito grande né? é por conta da própria pandemia Hoje, por exemplo, é... nós fazemos a feira virtual de franquia que nós lançamos no início da pandemia. Legal. Upa, e, eu em... posso vender meu carrinho de cachorro quente, franquear lá na feira? Pode. Se você for uma franquia, você vai expor lá. E a grande vantagem é que você vai fazer as reuniões virtuais. Quando nós começamos, para você ter uma ideia, é. as pessoas não sabiam o que era Zoom, Google Meeting ai Como é que eu faço? Como é que eu acesso? Como é que... É, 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 me manda aí a explicação. A gente tinha vídeo explicativo e tal. Tá. Hoje, a gente nem mais conversa sobre esse tipo de... Tá de de como mundo, entrar gente. nessa ferramenta. As pessoas, hoje, todas, todas. Qual, qual o público que investe? Mais jovem ou pessoal já de meia idade? Igual eu, assim, mais velho, assim. <laughs> Porque os jovens hoje... É, né? então, Até então. as mulheres né, também. Está é, buscando é. investimento de alguma franquia não? Ainda não. <laughs> Olha, na verdade, é, você tem uma grande variante. né? É claro que o jovem ele tem uma proporção maior, mas é, as pessoas, é, inclusive de meia idade e mais velhas, também continuam investindo. Né? É, claro Esse que você... Logicamente falando, né, os jovens hoje eles dão banho, né? tem coisa que eu falo, nossa, já, já nasce com o dedinho lá né, na, na tela é, e já sabe tudo. Já nasce, é. aposta, já posta lá, nasci né, no Instagram. Sim, você pega. É, aí você entra para as startups, né? Que também tem franquias de startups. né? Muito boas, né? Nós temos aí. Pô, um... tem muita, você falou do termo startup, tem muita gente que tem dúvida do que, que é uma startup hoje, né? Para quem está assistindo a gente, o que que o que, que define o termo startup? Bom, na verdade a, a startup, de uma maneira geral, ela ela é, é um, um, ela é um projeto, né, que se une a alguns elementos onde você tem é, uma gama de pessoas que investem é, juntamente nessa proposta, né? Então, por exemplo, eu tenho a gente tem aí uma uma startup que participa com a gente, ela tem diversos segmentos que englobam o negócio dela e é tudo feito de forma virtual, né? Então, eh, de uma maneira geral, aí até falando um pouco do jovem, né? O jovem hoje ele está muito voltado para esse segmento das startups, né? Que acabam eh, criando possibilidades muito grandes, né? Você tem plataformas aí que hoje valem milhões, né? Que foram construídas com base é, na formação Dá das startups, de né? Por exemplo, né? São de bilhões e começaram assim, né? Pequenas startups, a maioria. Deles. Sim, com certeza, né? Você pega esses aplicativos que foram lançados, né? Nós estamos aqui até com é é tudo muito um amigo novo. que daqui a pouco vem Exato. conversar com a gente, né? É. E, a gente tem o Uber, né? A gente tem é, o rap, nós temos aí algumas aí que são grandes exemplos aí que é, se consolidaram e cresceram Astronom ah, nas, nas astronomicamente, comida, né? Foi uma das ações que mais cresceram agora, né? Na época de, de pandemia, foi os devívio de comida, as ações deram um bom gigantesco, né? Com certeza. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos, a gente está falando sério, mas tem algum momento que a gente, de descontração no programa, né? Então, aqui eu quero chamar o quadro aqui, quero até saber a opinião de vocês, né? Nós temos um quadro chamado Beijo ou Tapa Mas calma, não se assusta, você não vai dormir na casa do cachorro não, tá? <laughs> é sua opinião vamos É lá. um beijo figurativo, um tapa figurativo Essa É só sua opinião Quer ver? Roda a vinheta do Beijo ou Tapa aí, produção E vamos lá, mostra a primeira foto aí, produção Do Beijo ou Tapa, vamos lá E esse aí, Laona, sua opinião Beijo ou Tapa eu acho que eu beijo, beijo. Ele. Eu, eu, eu sinceramente. Ah. Eu não assisto televisão. Não Mas assim. Tá ele... na televisão e não acompanha a TV? Não acompanho. Não acompanho de verdade. Esse aí que agora tá Mas sem problema. Mas ele é um também, ícone, né? né da televisão. Não, eu acho que ele foi pra... não vai pra Band Tá sem problema, eu vou convidar pra participar do é, convite. Vem, vem pra cá. Não tem <laughs> pro Faltão. Não, bem. É, fala demais, mas é gosto, gosto. Imagina eu e o Faustão junto aqui. Quero ver quem consegue conversar. Coitada né? da cadeira, hein? Coitada da cadeira, imagina quem <laughs> consegue conversar. Quero saber, eu, Faustão, eu dou um abraço no Faustão. Vai, a gente... E você, Carlos? Dá um beijo. Fez parte da minha infância. Quem nunca escutou, não, nunca viu o Faustão? Ô, Se louco viu? meu! Né? É, tem que me jogou. Aí, bicho, tanto no pessoal como Errou! No é. Nosso especialista vive, vamos <laughs> interagir O que você me diz? Esse... Olha, apesar de não não gostar do Domingão do Faustão. Mas eu dou um beijo, é um profissional. excelente profissional. É, eu, eu, eu vejo com, com esse gabarito, é um comunicador de primeira linha. Eu acho que, é, apesar o, o domingão ele ficou um pouco sem conteúdo, né? mas é, ficar no ar tantos anos, tantos anos seguido no ar, o cara que ele precisa é caridoso de muita também. qualidade. Dizem viu? acha que, ele é caridoso, Será que a sua Potência é vai chegar a 32 anos no ar? Imagina. Sim, Imagina, né? 32 anos, o pessoal aturando a gente no sábado. Qual que é a próxima? Mostra aí. Vamos ver. Essa. Essa é linda. Essa é a Ah, dá, maravilhosa. Essa é um beijo, um uma, uma ótima atriz, né? Pode só beijar é, não? Pessoalmente não dá pra falar, né, gente? Não conheço. Mas é como profissional, como atriz, Sem comentar. Tá na mas novela vamos agora Vamos beijar, vamos beijar. Eu, eu vi alguma cena dela na novela tá agora na que novela? ela tá também. Não. Eu ri bastante com ela, né? E você, Carlos? Nossa, minha infância Débora Seco, nossa, estava no auge ali da adolescência, né? Então, beijo, uhum. Ricardo. Você não, você não só para não me enganar no cachorro, mas vai lá. Ah, com certeza, né? Uma das grandes atrizes dessa nova geração, né? Na verdade, ela, ela está na meia geração, né? Quem não assistiu Bruna Bruno com Débora Seco? Nossa, demais. No... Muito bom. Muito bom. Uma bela interpretação. Tá. Vamos lá, qual que é a próxima? Esse aí. Esse aí tá merecendo uns tapinhas pelas polêmicas que ele com oh, é, re... o Então, trás, né? como artista, né? O cara estourou aí no, no Brasil todo, né? Como pessoa, o que ele fez lá pra ex dele, que eu também não conheço, não sei, mas é, é tudo bem, problema de casal a gente não conhece. não, não gostei da postura. Não Beijo, acho, ou Tapa. Eu acho que eu dou, dou uns tapinhas. Eu também dou uns tapinhas. nele. A postura não, não, não foi legal. Eu dou uns tapas nele que ele tá sempre... Quem do, sou eu, né? Para cuidar polêmica, da vida dos outros. Na polêmica, tá sempre... <laughs> então, eu também me sou um tapa, o safadão, mas gosto muito do trabalho dele, de cantor, eu sou excelente cantor, ouço bastante, ali. eu venho ouvindo direto a música dele. né? Então. É contagiante, né? É sim. Não é? Tá no forró. E aí você, Carlos? Cara, o cara é um ícone, né? O cara reinventou aí aquela coisa brega, aquela coisa forró, brega. né? Exatamente. Beijo. Cara sensacional. E aí? Oh. Eu eu, eu também acho. Eu vou dar opinião aqui do Paulo também, viu? Eu acho que ele é um ícone realmente. E deixa a galera aí. Show de é lotado, né? É, é lotado, né? lotado. Chegou... E talvez uma disputa, amigo, os maiores artistas do Brasil, né? Não. É, o cara, cara é forte. É. Quem que é o próximo, produção? Vamos lá. A Ivete. A Ivete. Ah, não. Tem, tem que beijar, né? É que eu beijo. Mulher é sensacional. Uma mas excelente cantora. O pessoal tá tentando Gente, cancelar você, ela na é, internet, né? Porque ela não quer manifestar a opinião política dela, né? Não, mas é, é que hoje é assim, hoje as pessoas confundem, né? Você não pode falar o que você pensa, porque se o que você pensa é diferente do resto da população, eu acho que, assim, você está lascado. Né? Não é nem é que você não pode falar o que você pensa, né, Moana? Eu acho que hoje a sociedade tá assim. Você pode ter a sua opinião desde que eu concorde com ela, né? Infelizmente então, ficou é, mas, assim. Então o pessoal está tentando cancelar ela aí pra ela não se posicionar, mas eu acho que ela está certa, ela, ela não. Quer se Não, eu acho que a artista tem que fazer arte, dançar, Justamente. cantar, azar, atuar e... Deixa a política aí para quem tente. É. <laughs> tipo, Vamos inverter que é agora. Quero começar ver o primeiro Ricardo Branco. E aí, Ivete Sangalo? Eu sou fã dela. Eu sou fã de carteirinha tá muito, dela. Né? De carteirinha. Desde que ela começou na primeira música dela, eu realmente Você, sou fã Olha só, ela tem uma energia muito Sim. positiva, é uma malta astral que contagia. E nós temos que ter pessoas assim, né? Estorvertida, alegre, contente. Mil beijos, Ivete. Pode é só aí, beijar, é. Ivete ou não? <laughs> é acaso, fica quieto. Mas vamos lá. Qual é a próximo? Neymar, Neymar, Neymar. Como pessoa, Ai, vou merece cair. um abraço. Como jogador, hum. merece um tapa. Então... Eu já estava caindo da cadeira aqui. <laughs> Mostrar o Neymar, pode cair a audiência. Ai, gente, mas Não. vocês estão só mostrando ícones, né? Pessoas que são maravilhosas profissionalmente, né? E... Tem, como é que eu vou dar tapa num rapaz desse? Não tem jeito. Vamos, vamos dar beijo. Tá, tá. Menos, tá precisando se esforçar um pouco mais, ah. né? No, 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 naquilo que me. É que quando não. o bolso está muito cheio, né? A gente fica meio molengão. É. <laughs> o <do> dinheiro, né? <laughs> vamos lá, Carlos Magnífico. E Neymar. Neymar? O que, que eu posso dizer que Neymar? É um ícone, né? E serve de inspiração para para os jovens, né, que estão buscando, principalmente jovens da periferia, que não tem uma oportunidade, se espelham no Neymar. E É um busca... grande empreendedor também, viu? Exatamente, busca algo melhor para a sua vida futura. Então, Neymar, né, tá aí é um exemplo a ser seguido para os jovens da periferia, para todos, né? Vamos franquear jogador de futebol também, Ricardo? É, existe isso? Existe, existe, a franquia existe. De Tem franquia para isso também. Oh, que top? São empresários, na verdade, que trabalham com, nesse segmento. E, e aí? Beijo o tapa no Neymar. Olha, eu vou dizer uma coisa para você: eu não beijaria o Neymar. É? eu queria é. né? Literalmente, né? Literalmente. Eu daria eu daria, eu daria a mão para ele mas ah. eu daria mais a mão para ele eu acho que mais pelas obras sociais que ele faz por baixo do pano é, que a gente sabe a respeito das, da ONG dele que, que fica em Santos que ele ajuda as crianças e tudo mais que o, que o Paulo falou que ele é um exemplo para as crianças eu não a minha geração é uma geração de per Rivelino, A geração que é, jogava são, de verdade, são né? é, torre, Pelé, Rivelino, Ademir, da Ademir da Guia, né? Eu sou palmeirense, e... quer dizer, eu, eu tinha, Você é tão eu jovem. tive, eu tive, eu, <laughs> eu, eu eu vim de uma eu vim de uma geração onde. De, de Evair. Evair. né? Quer dizer, a gente teve academia a academia Imagina. do palestra, né? Quer dizer, então, eu, eu vejo hoje, né? A gente convida a seleção brasileira. E a pessoa palmeirense é, não avisa falta a gente. Falta né? muito, né? Eu acho que falta, palmeirense? né? Palmeirense. Então, se for palmeirense, palmeirense. a gente. Posso sair do programa? Ah! <laughs> Brincadeira. <laughs> Vamos lá, próximo. Beijo, Tapa. Ah, ah eu essa amo. Essa é linda, né? Eu amo. Até porque ela veio lá do interior, toda, né, humilde, fez lá o seu BBB, foi bem, e depois conseguiu estourar Está estourando. Ela sofreu muito preconceito. Está namorando o Caio muito. Castro também, que é um excelente <laughs> empreendedor também, hoje em dia, né? Ah, também. E um homem de Deus. Justamente. Mais importante. Eu beijo ela, né? Beijo, abraço. Beijo. Né? Não, ela falou que ela sofreu demais para estar tá onde ela tá. Então ela merece. Carlos é. magnífico. E aí, Carlos? Olha só que história linda, né? Todo mundo eu assim trazendo aquela parte da Bíblia que todo mundo, aquele que Deus ama, as pessoas sofrem, José, e você vê a história, né? E hoje ela é, é um ícone, né, de sucesso, né? Então é um beijo, né? uma pessoa linda, maravilhosa com ela. Tem que beijar, né? <laughs> com certeza, um excelente aí, profissional. Não nem comentar, né, Ricardo? Não, não dá, não é dá, dá pra, não dá, não dá nem para seguir. Vamos lá. Próximo Vamos apanhar topo. em casa, hein? Vai. Vai ah, eu amo também. Amo. Gosto muito. Ah, eu gosto. É, não, mas tudo bem. Ele, ele, às vezes ele pisa na, na jaca, né? Mas ele é uma pessoa bacana. Ele tem um coração coração bom eu conheço o é, Eu acompanho desde o da época do sequestrado Danilo Gentili e ele sofreu demais você viu a história dele Sim. né que morreu o pai que depois passou irmã. seis meses morreu a, a irmã depois foi acontecendo várias coisas ruins assim em. Em um prazo, né, de, de, de um ano, tempo, assim, né? muito curto. É. Eu acompanho desde a trajetória, desde o início, não sei o que e tal, só que também é uma pessoa hoje polêmica, né? Uma pessoa que tá aí. Ah, e... ele fala o que ele pensa. É, é uma pessoa, por causa da polêmica, sofreu muito cancelamento na rede social Sim. também, né? Vira e mexe. Vi. Quem não, né? Só abre a... a boca falar. Até que ele passou <laughs> o processo lá da, da turminha, que eu não vou falar, passou no, nas partes... Genitais dele mandou de volta. Isso aí gerou um cancelamento gigantesco na internet, né? Então, no dia de hoje, tá merecendo um aperto de mão. Vai, Danilo Gentil. E você, Carlos Magnífico? Muito bom profissional, um ótimo apresentador. Ele deu uma, uma escorregada aí no... Com o pessoal da enfermagem, eles estão muito chateados. Eu vou apertar a mão dele. O que, Ele fez uma piada? <laughs> Exato. Mas é piada, ah, gente. Ah, mas isso aí, por exemplo, eu tenho dentro de casa uma enfermeira é. que não caiu. Gostou? Legal. Não gostou da, da claro. ideia? Ah, então, tema, Nossa. Vamos debater um tema desse qualquer dia? Até <laughs> o limite do humor, até onde o humor pode ir. A gente vai convidar. Ah, eu acho que não tem que ter limite, não. Danilo, tá convidado, se quiser vir também, tá? tá. Participar com a gente, tá convidado aí. Sei que você vai assistir a gente aí, então. Vem participar com a gente aqui, vamos falar sobre o limite do humor, né? Exato. Ricardo Branco, e aí? Olha, eu, eu acho que até agora não apareceu ninguém né, numa bancada eu para substituir o Jô Soares. Né? Gosto muito desses programas, acho o Danilo uma figuraça, né? acho um grande profissional. É, assisto muito também o Bial na madrugada, mas para mim a, a, a grande. Figura mesmo desse tipo de programa de talk show é o Joe. É o Joe Soares. Não tem, né? Vai, né? Tá esquecidinho o jogo, né? Ele agora Precisava apareceu voltar, na né? vacinação, né? Ai. São Paulo, ele foi vacinado e tal, e aí ele. Joe ele... também tá convidado, Se quiser vir, também tá convidado aqui, né? Ah, vai beijo de dois gordos aqui, né? A gente vai mandar beijo de dois gordos. Próximo, é. vamos lá. Essa, Juvena Paz, também Ah, tô... gosto muito. Gosto muito, também tá na polêmica aí, o pessoal muito também muito. querendo que é obrigado a se posicionar politicamente, né? Também tá aí, Estou fazendo alguns hates aí, mas vamos lá. E a sua opinião, não, beijo tá? ó, assim, como atriz, né, não tenho o que falar. Ela é uma ótima empresária também, eu acho que ela, ela, ela é da área aí de, da, da beleza. Ela, acho que ela tem salões lá de, de beleza no Rio e... Gostei muito do, do que ela falou, do seu posicionamento, tá certinha. Então, então eu vou beijar. <laughs> também dá um beijo na TV na paz. Carlos Magnífico. Beijo, milhões de beijos nela, né? Ela defendeu as mulheres, é. né? Uma mulher sofreu na mão de homens, ela foi lá, o quê? Rebateu. Isso, Justamente. que é interessante, né? Beijo. E aí, Ricardo? Ah, gosto muito do trabalho dela, acho uma excelente profissional. São mulheres que estão à frente de franquias também, né? Também. É, você tem a Sabrina Sato, você tem a garota Ana Rick, a garota de Ipanema. Você tem várias mulheres. até né? agora ninguém merece um tapa, até agora mesmo, assim, do que tá aí. Vamos ver. Sabe se tem alguém que merece um tapa? Qual que é a próxima produção? Esse tem um coração gigantesco, né? Então, Esse eu só acompanho as obras aí que ele faz, mas eu, eu não conheço assim. Eu não, também não, não conheço, não, pessoalmente. Não, não, não conheço. Eu não sigo, é, né? Parece tá uma muito... boa pessoa, né? Veio de baixo, gosta de ajudar o pessoal. Teve um caso do Carlinhos Maia, ele achou um pedreiro na, na rua. E estava ele e o marido dele ali, eles acharam o pedreiro com carro velho, com uns pedaços. Eles foram e gostava, deram um carro novo pro pedreiro. É, foi muito. Eu não sei o se dá, é o caminho, né? Mas eu acho que ele ajuda muita gente. Ajudou. Beijo, Topo? É, eu dou, dou beijo, dou. Não, não. Eu dou um abraço no caminho é, também. Eu dou. Eu dou, não, né? Vamos lá. E você? Um aperto de mão, sem Não o que comentar. Ricardo Branco. Eu sigo essa linha também: de, de um abraço, um aperto de mão pelas obras sociais, pelas coisas do bem que a pessoa pode fazer. E já que ele está doando carro, eu estou precisando, viu, Carvinho? É. Ah, próximo. Essa causa polêmica. Não sei nem quem é. Essa gente. é a Suéven Rocim, é a prefeita de Bauru. também. Gente, não por seguir a linha conservadora aí, o pessoal tenta cancelar demais na ah, Se ela é conservadora, ela então já dou beijo. Já é. dou beijo. É. Tamo junto. O pessoal, <laughs> pessoal tá tentando cancelar demais ela na internet também, ah, é? prefeita de Bauru. Beijo, beijo, tá? beijo Ela é linda gente. também, né? Então, dou um beijo na Suave Rocim, tá? Inclusive, Suéven, tá também te convido pra estar com a gente, viu? E aí? Nossa, eu tenho acompanhado o trabalho dela, o, o brilhantismo, a forma que ela vem conduzindo a pandemia no município de Bauru é sensacional. Beijo, minha Eu sou inteligente, convidada. jornalista sim, também. Sim. É? Exato. Ricardo Branco. É, Esses são os diferenciais que acabam acontecendo com alguns políticos no nosso país. É né? a forma que realmente você conduz. É, eu acho que a pandemia é realmente. É uma coisa extremamente grave, né? mas eu ainda tenho um lado que também é, a gente não pode esquecer das pessoas que necessitam do seu ganha-pão. Né? A gente viu muita gente é, fechando o seu comércio né? e as pessoas só colocando, é, só vai abrir as coisas essenciais Teve cidades que lá soldaram portas. Eu que é, um... é, eu acho que muita, muita coisa, né? o pequeno comércio, por Sofriu exemplo, um... é um negócio essencial. Né? Onde, onde você tem uma família por detrás desse negócio, né? onde é o sustento daquela família. Quem é, decide né, o que é essencial, o que, o que não é, né? Todo é... trabalho é essencial, na verdade. Né? Mas então a gente, eu vi, desculpa, é, eu vi. Muitos supermercados lotados, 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 né? Que poderia até ter uma eficiência me menor, né? E locais Sim. É, que poderiam estar abertos né, como serviços essenciais. E aí poderiam ter Mas, enfim, ajudado. Enfim, um beijo, Tapa. salve Rocinho. Não, eu dou, eu dou um beijo não. Próximo. Esse daí tá merecendo um tapinhos, né? Mas eu, eu gosto. Eu dele, sou da linha conservadora. É, vai faz, me matar, gente. Eu o ficar pai falando. dele tá fazendo um excelente trabalho, eu acho. Eu vi. Tem umas coisinhas pra acertar, mas. É, eu tá eu não gosto muito trabalho. de falar de política, não, mas eu Sim. acho que. Mas tá merecendo um aí, tá é. deixando o pai dele um pouco a. a, a, né, a causa disso. Tá... É tão difícil falar disso, né? Ai, meu Deus. <laughs> Flávio o Bolsonaro. Vou dar uns tapas, mas eu, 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 eu gosto deles. Eu, eu tô gostando do, do trabalho aí no. no... No, no, no governo. Olha Ai, só, sei. nossa, eu dou milhões de beijo nele, porque assim é uma pessoa autêntica, uma pessoa que tem um posicionamento e fala o que tem que ser falado. E o que ele falou, né, pro Renan cara a cara ali? <laughs> Justamente. Então é um beijo. Ele falou que né, os brasileiros de bens gostariam de Tava falar. falado, né? Então. Ah, mas algumas um atitudes dele estão tá prejudicando o próprio pai dele. Então por isso que eu dei um tapa, né? Ricardo Branco. É. É que, é que nem você falou, né? É complicado né? a gente falar de política, realmente. É, política, religião e futebol é uma. É uma é, briga, é, né? É complicado você discutir. Cada um tem um posicionamento, né? Eu acho que eu prefiro me abster nessa daqui, porque cada um tem um. um Sua opinião. Uma opinião. É. Próximo, beijo, Tapa. Essa Vitube ah! YouTube. Eu beijo por ser bonita, mas não acompanho a carreira dela, eu não sei quem que Ó, Eu não, que é o eu não assisti o, o Big Brother na íntegra, eu vi eu em, na vi internet episódio, e tal. É ela que participou, né? Isso, participou assim, da edição. Algumas coisas que eu vi a respeito, eu não gostei do posicionamento dela, como ela é, como ela é, agia para conseguir estar tá ficando naquela casa. <laughs> Entendeu? A estratégia de jogo É, dela. A estratégia dela não era muito boa, merece né? Merece Ah, merece. Eu não merece, acompanhei, não sei, merece. mas... Eu beijo por ser bonita, é, né? Mas, mas não, ela é bonita. Não acompanha a história, é. Né? Sucesso não pra ela, né? Sucesso. E você, Carlos? Ah, sem dúvida. Pela... Olha o corte da mulher, né? Vamos então, uhum. um beijo, né? Quem sou eu pra dar um tapa? Depois você né? pegou uma foto top ainda, Vamos é. <laughs> lá, Ricardo Branco. Como foto, como, como beleza, também acompanha o beijo. Eu não vi não acompanhei também na, na, no Big Brother, então não poderia falar como foi a participação dela. Vamos lá. Tem mais produção? Esse, esse causa polêmica, né? Colega jornalista também causa polêmica. Eu quero começar a inverter aqui, quero começar com. Começa lá. Com o Carlos, e aí, Carlos? Cara, é, é difícil de falar, ter uma posição sobre ele, uma opinião formada sobre ele, porque assim, né, ele revolucionou o Jornal Nacional. Ele, sabe assim, ele tem um brilhantismo, ele, tem, ele é um profissional espetacular. Então, assim, pela, pelo profissionalismo, beijo, né? Então, não tenho que falar dele. Ricardo Branco, vamos inverter o jogo agora. William Bonner. Eu sigo a mesma linha também. É Um profissional exemplar, né? Tirando a política daqui, política dali, quer dizer, é um editor-chefe. Um excelente jornalista. Excelente jornalista. Bom, tudo a na vida falar. você tem que cumprir ordens, não é? Justamente. Então, então não posso falar nada, né? Mas é, e aí? como profissional, ele é, ele é ótimo. Quantos anos ele está ali, né? É, que tá ali na bancada. <laughs> tu, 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 tu. Não, vamos. Como jornalista, né? Bacana. É, mas, mas vou dar uns tapa. Vou é. dar uns tapa por, por agora. Eu acho um excelente jornalista, um <laughs> conduz brilhantemente o jornal nacional. Tanto que está tantos anos aí responsável por um dos maiores produtos da emissora dele, né? Então, o que mais faturamento havia, né? Mas pela tem situação política, coisa envolvida, merece um tapa, é. né? Muita Mas coisa como envolvida, profissional, merece um beijo. Então, eu vou ficar no meio termo vi Vamos lá? Tem mais? Essa daí, essa daí também. <laughs> Samantha Schmutz. Lembra? Fazia o Zorro Total, o Comediante, fez aquele então, filme como Torrica. comediante... Como atriz. Eu dou um tapa, né? Eu vou explicar porque não. Daqui a então, é, com, agora, como militante, eu já, eu já vou dar tapa, porque eu acho que artista não tem que militar nada. Ela tá aí, eu dou um tapa, né? Mas por quê? Ela tá aí um nessa disputa com a Juliana Paz. Ela é uma das pessoas que querem obrigar a Juliana Paz a se posicionar politicamente. Ela tá militar, né? Tá que o artista ali. não tem que militar. Então, toma um tapa por isso. E você Ricardo. O tapa, né? A voz do povo é a voz de Deus. Então... Ricardo Branco? Eu não dei tapa em ninguém, acompanho junto. Então, agora ah, <laughs> o tapa primeiro tapa no Ricardo. Ah, tem mais produção? Encerrou o quadro. Ai, ai, ai. Essa daí. É difícil falar da vida dos outros. Essa daí também é bonita. Eu não conheço essa história. Também é youtuber, né? Teve no Big Brother, também, se não me engano. Ela, sim. Essa é a Boca Rosa, né? A Boca, Ro... Boca Rosa. Diz que ela é uma, uma o... empresária. É empresária. Então, vou, vou dar beijo porque a mulher soube Com... ganhar dinheiro, hein? Como empreendedora. Tá sabendo, de 2019 para cá, depois que ela passou no... no... Ela já era, né? Mas aí agora ela deu uma estourada. Tem a própria vinha de produtos dela, se eu não me engano, né? Então, se eu não me engano, tem a própria vinha de produtos. Tem, tem. tem. Como empreendedora, Cosmética. pessoalmente eu dou beijo. Agora não posso dizer se eu, é. mesmo. eu não acompanho a vida dela. E é, você, então, Carlos? Tem. Beijo, ô louco. É difícil, né, a gente? Coloca como. ela. É, Ricardo, como empreendedora, como pessoa, enfim. Eu acho que. É, todas as mulheres. Eu acho que sim, porque a, a mulher é um um grande ser, né? A, a, a mulher é mãe, é empreendedora. O, o que a mulher tem de capacidade para fazer, meu, eu fico bobo às vezes. né? E eu, e eu fico vendo as mulheres, eu quero ser igual homem, não, gente, eu quero ser eu, mulher é tá ótimo do jeito... É autêntica, é, até a força que vocês têm. Igualar o homem não, ele o Deus fez ele daquele jeito, fez a mulher do jeito dela e tá tudo certo. Amor. E nem precisa, não né? Precisa. E nem precisa porque a, a, a precisa. mulher ela já é maior que o homem. É, então não sei que Tem essa, essa necessidade, essa né? Não, justamente. Nenhuma. Temos um outro quadro agora também, um quadro interessante. A gente vai dar risada agora um pouco também, que é o nosso quadro Bombom na Nete Chama a vinheta aí, Luana. Bora lá! Bombom na Net, vai lá. Bombom na Net, vamos. Agora, né? primeira, primeira imagem, vamos lá produção Vamos lá Dá um zoom aqui, o que está acontecendo Ah tá, diz que uh, Tem dinheiro para viver a vida toda Mas tem que morrer semana que vem oh, <laughs> Esse, Tá vendo aí gente, você... eu, não tô, eu não consigo enxergar Tá, dizendo... <laughs> tem dinheiro para viver a vida toda Dá um zoom aí produção pra gente poder ver melhor né? É, consegue dar um zoom? Ah lá. Estou preocupado sobre como vou fazer com a grana esse mês. Você não? Não, graças a Deus, meu planejamento financeiro tem uma renda estável que poderia me manter até o final da vida. Aí ela, ô louco! É, pois é, porém eu teria que morrer no máximo semana que vem. <risos> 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 Até depois o Carlos Alberto é, tá vendo é. aí, essa é, é a situação atual da, da maioria dos brasileiros. Exatamente. Você é. Imagina só, o que eu tenho é só para mim embora. Olha só. <laughs> imagina. É, nem todo mundo está milionário igual o Ricardo, né? É, na, na verdade, tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar. Mesmo que você vá morrer amanhã, você aproveita o dia de hoje, né? E na verdade a gente tem que viver o presente, né? Justamente. Porque a gente não sabe nem o que vai acontecer. Tem para filmagem, professor? Vamos ver. E por isso que nós estamos aqui no Potência Máxima. Justamente. Ah, esse, alguém já fez esse teste na vida ou não? Como descobrir se você é corno? Leve a, sua, leve a namorada na frente na casa do suspeito e veja se o Wi-Fi conecta. E aí? Alguém ah, já fez o teste? Já fez o teste, cara? Triste isso. Eu, eu nunca fiz o teste também. Você já pegou com o namorado, levou na casa da suspeita aí? Já? Não, eu sou de uma época. No microfone. Eu sou de uma época que não tinha, né? Quando eu namorava, não tinha. O chip comia solto mesmo, mas não, não, não tinha wi-fi, não tinha nada dessas coisas. Imagina, não chega... da minha parte, gente. Da parte da, da pessoa. Imagina, você chega lá e o Wi-Fi conecta. E aí? Qual é a sua... Vai tomar um susto. É um excelente teste pra saber, né? Qual é a próxima imagem, produção? Vamos ver. É alguma esse, algum é... Aí? esse é de Minas Gerais, isso aí. Alguma amiga aí se identifica ou não? A vaca lá na internet? Ah, não. A vaca na piscina? É. Quer marcar alguma amiga? Não, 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 já minhas algum... amigas, são todas, não, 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 não posso. É. Mas que essa imagem lá em Minas Gerais é em alguma fazenda. É, alguma fazenda. a vaca é <laughs> dentro da piscina, né? Você vê que tá bombando o TikTok. Próxima imagem, vamos lá. Próxima imagem. A vou vai colocar ver. Ó. É a situação de muitos brasileiros hoje, não né? você viu? Já recebi, já paguei todas as contas. Agora só curtir a vida com que, os dois reais que me sobrou. Uau! Já sobrou, Natan. Né? Sobrou dois sopa. reais. E aí? O que você me diz isso aí, Valona? Dá para curtir a vida com dois ah, reais? Ah, eu, eu já olho os dois e já falo: cancela, cancela, cancela. Já passou essa situação? Ah, já. já. E você, Carlos? Muito. Vim para São Paulo é, com 200 reais no bolso há 20 e, anos atrás. E tá até hoje, né? Tô Vamos ver. Aqui, Próxima imagem, produção. Importa. Vamos ver. Ah, tá. Gambiarras brasileiras. Dá uma olhada lá. A mulher vinha o micro acende o micro-ondas. Aí ela aperta o micro-ondas para acender o, o micro -teador. Olha lá, que legal. Aí tá. Tem compulsão? Ótimo eletricista, hein? Fez uma. <laughs> Como? Uma coisa liga na outra. Próximo. Vamos lá. Ó, esse aí tá... Ó, como tá a situação hoje? O pessoal com do, do... Do Vázaro? Ó como tá o pessoal trabalhando hoje. Quer ver? Com medo Qualquer coisinha é o Vázaro. Não, ladrão. Eu, eu faço comida pra você. Eu faço, eu faço. Você não vem não, ladrão. Que eu tô armado. Se eu puxar aqui... Ah! <laughs> é Nossa, Lázaro, a gente ri, né, mas uma a coisa tá feia, né? Por é 200 policiais para prender o cara, imagina Tá dando a recompensa de 100 mil pela cabeça dele, né? Então disse é. que eu mesmo pego. Né? Por 100 mil, eu mesmo pego. Não estão conseguindo. Pegaria né? o Vázaro por 100 mil ou não? Não! Ah, não. <laughs> Já respondeu. Já responderam, né? Eu mesmo trás <laughs> dele. Respondeu. Tem mais, produção? Oh, ah, Falar em Vázaro, a reação do Vázaro Ramos. Que é a notícia que o SBT? deu, Quer ver? O SBT Brasil começa com a notícia de que a polícia de Goiás trocou tiros, agora há pouco, com Lázaro Ramos, suspeito de praticar assassinatos em série no entorno do Distrito Federal. Há nove dias, Lázaro Barbosa foge de uma força-tarefa com mais de 200 agentes. SBT... Você viu, eu falo o Lázaro Ramos. Ah, coisa que acontece, a gente vai problema ao vivo, coisa que acontece, né? Coitado dele, né? Ah, Coitado. Imagina, né? imagina, imagina a esposa dele, né? Trocou tiro com a Thaís Araújo, com o Lázaro Ramos, imagina. E aí, produção, tem mais vídeo? Tem mais vídeo? Não! Não? Não. Vamos continuar o nosso assunto aqui então, né? Nosso assunto sobre franquias aqui, nosso convidado hoje, especialista em franquia, nosso querido Ricardo Branco. Novamente agradecer a sua presença, viu? Sua participação. Eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui com vocês. Onde você foi se enfiar, né? Fala aí, é franquia. Não é todo dia que a gente tem um programa desse, viu? Aonde que você <laughs> foi se enfiar? Fala aí. Olha só, Ricardo. Ricardo, qual é o caminho para a pessoa buscar uma franquia? Quais são os, o passo a passo? O que, que ele deve fazer para ali buscar uma franquia para que vá de acordo com o perfil dele? O que, que ele tem que fazer para chegar ali, e escolher o momento certo? Bom, é, vou falar um pouquinho da NX. Sim. A gente acabou não falando nada. É, nós criamos a NX no ano passado, né? Na verdade, a gente criou primeiro a feira virtual de franquia. Esse é um caminho. Ela pode acessar o nosso site. Que é o feiravirtualdefranquia.com.br. Hoje nós temos lá expostas mais ou menos umas 40 marcas que vão desde zero de investimento. Em breve 41, né? Zero de investimento. Em breve 41, né? Vamos ter a minha marca aí, né? Eu, eu nem sugerir. cheguei a falar, né? Tem franquias que não têm investimento. Olha só. Você viu? pode trabalhar com educação, cursos IAD e você ter zero de investimento. Evidenti evi evidentemente a franqueadora vai analisar o seu perfil para que ver para ela poder te aprovar para ver se você pode ser um franqueado. Então, quer dizer, hoje todo mundo pode empreender, né? Você pode no ramo de franquia também. até. Qualquer pessoa pode empreender. Né? É, você pode empreender sozinho, você pode empreender com franquia. É, um dado muito importante, né? inclusive da Associação Brasileira de Franquias, a gente fala muito sobre isso. É, uma empresa que ela abre sozinha, ela tem de 80% a 90% de chance de dar errado. Já na franquia, você abrindo uma franquia, você tem 80% a 90% de chance total de dar certo. certo. Você tem 10% de margem de erro. Aí entra a gestão, você não, não gostou daquilo que você investiu e tal, né? Então, um dos caminhos, voltando, Paulo, é a feira virtual de franquia. No final do ano, nós vamos ter a Franchise B2B. Né? É a nossa feira presencial, ela acontece em hotel, são feitas em mesas de reunião, cada franqueadora tem um espaço e ela recebe os candidatos de forma muito assertiva, porque você tem que agendar o um horário como se você fosse ao médico. Então você marca um horário para conversar com o consultor, com o diretor, com o dono da marca, e aí ele lá no local, ele vai te dar mais alguns detalhes, né? Quando que eu legal. falo isso, é porque tanto na feira virtual de franquia, como na B2B, né, que a gente chama, você pode acessar o site, você pode já ver a franquia antecipadamente e quando você faz o agendamento, a franqueadora, ela já entra em contato com você. E aí já começa a te munir de mais informações, de documentação. Você pode avançar inclusive nas negociações para que você possa até chegar no dia da feira e nem participar, Já só... saber tudo, né? Não, você pode Pronto, chegar lá né? só para tomar, assim, assinar o um, café, tomar um café, bater uma, fazer um brinde. Né, e assinar o contrato da franquia. Né? Olha só, pessoal, muito bom que ele falou aqui através do potência máxima. Você que quer se tornar um investidor, Sim, um empreendedor, a partir do custo zero, você pode adquirir uma franquia através do NX? Tem, tem é um contato aí. com você? É. Para a pessoa te achar, para empreender? Né? A gente vai deixar na tela aí, né? Pode, claro. É, pode, entrar, um pode entrar entrar NXfranquias.com.br. Lá no nosso site tem o símbolozinho do WhatsApp. É só clicar, vai diretamente para o nosso WhatsApp. Nós já vamos entrar respondendo para você, seja a franqueadora, seja alguém que quer investir. Nós vamos direcionar. Então, é muito fácil a comunicação. A gente já entra em contato. Tira todas as dúvidas amigo. Todas as dúvidas. Além disso, hoje nós temos um dos grandes portais de relevância no mercado de franquias. Nós temos o portal Top Franquias. O portal Top Franquias ele é muito rico em conteúdo. As nossas redatoras elas colocam dentro do portal muitas matérias de franquias que são de destaque. Né? Então, é, McDonalds, Burger King, Cacau Show, as grandes do mercado, o Boticário. E aí nós temos Todos os grandes destaques daquelas franqueadoras que estão participando do portal, a gente gera destaque para cada uma delas, entra uma marca participando do portal, a gente gera uma, uma matéria que é feita através das nossas roteiristas. Então é muito interessante. E todos esses canais que eu falei para vocês, o interessado em adquirir uma franquia, ele pode acessar. Através do, do próprio site que eu falei, da NX Franquias, né? ou diretamente individual, individualmente em cada site, diretamente, ou da feira virtual, da Franchise B2B, ou do portal Top Franquias. Né? Além disso, o, o, o meu parceiro nesse projeto é o Henrique Mom, ele é CEO da Encontre Sua Franquia, um dos maiores grupos de franquia do Brasil tem oito marcas no grupo com mais de 1300 franqueados. Então Legal, também pode entrar no site da encontre sua franquia.com.br e lá vai encontrar também diversas matérias, diversas marcas onde ele pode analisar qual é o melhor caminho que ela deve seguir. E o Henrique, ele tem um canal no YouTube ele é considerado um dos grandes influencers também deste segmento. E ele faz muita matéria a respeito do franchise, muito, muito vídeo a respeito do Explica, franchise, explicando como é que você deve adquirir uma franquia, o que é franquia, na verdade, né? Desde os primórdios da Idade Média, né? Ela começou com a igreja lá atrás, né? Quer dizer, então, existe uma, uma, uma evolução deste mercado, né? É, que vem baseado, né, até nas, nas próprias é, doutrinas, regras, né? Porque a franquia, ela é basicamente isso, né? Quando você multiplica um negócio, né? Você tem todas as regras que você deve seguir. Então, é muito interessante, né? O, o canal dele chama, é, no YouTube chama Henrique Mol, só, seguiu? Mol, M-O-L, ou Mol Go shopping? M-O-L. Mol mesmo, M-O-L. Que legal, que bacana. Legal. Bom, muito obrigado pelo papo, né? Muito obrigado por tirar as dúvidas. Né? Estamos aqui conversando com o Ricardo Branco, nosso especialista em franquias aí, né? O especialista em franquia do Brasil. Obrigado por topar essa. <laughs> Tem tá aqui outros muito vacuna. melhores que eu. Você precisa convidar, viu? Eu, eu só abri a porteira. Indica aqui, pra viu? gente depois, né? Ah, já falei para você: olha, Marcelo Scherto, Henrique Mall. Arthur Zaion, Eladio Toledo, Daniel Bernardo, oh, vou te mandar uma, lista, uma aí lista aí. uma lista enorme vem, vem nego aí para dar aula aí, que você nem acredita. Passa o network amigo. pra gente depois, tá? Ah, passa, é, é, esse com assunto é muito amplo, né? Tem, tem, tem muita coisa, não dá para falar tudo Opa, Tem que convidar o, o, o presidente da BF, o André Friedman. Tem, tem grandes nomes aí no mercado. Viu? Eu sou o pequenininho tentando A minha área forte realmente é a realização de eventos dentro do mercado de franquia. Né? É, evidentemente, eu tenho essa formação que vem, vem de lá de trás, que ajuda muito e contribui muito. Né? E ficou parado esse tempo todo, essa sua parte aí de, de eventos de 2019, 2020, 2020? A presencial, sim. Sim. Mas a gente movimentou muito na parte virtual. E a audiência da feira virtual é tão boa quanto a presencial ou não? São, ou são, são diferentes. Você tem, você tem muita gente que prefere o presencial, o olho no olho. Porém, o, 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 o fato da virtual ganhou, ele acabou ganhando muita relevância porque você tem uma economia muito grande na virtual. Você não tem montagem de estande, você não tem deslocamento, você não tem alimentação tem um fora custo, do lar, né? Bem você reduzido. não tem hotelaria. O custo é menor do que a presencial. Né? Então, acaba, é, para muitos, sendo é, muito muito bacana. E também dá oportunidade para muitas franqueadoras que ainda não têm um capital de investimento de, de marketing tá para participar de feiras presenciais. E teve muitos negócios fechados virtualmente? Muitos. Ah, não dá para medir. Não, assim. É o futuro. Nós conseguimos gerar é, mais, de, mais de 300, 400 negócios. Mais, de, mais de 3 milhões de, de negócios até, até o momento. É, eu tenho uma das, das dos franqueadores, que, que na verdade, ele, ele é uma licença, né? Ele já fechou mais de 100 contratos. Tem. Quer dizer, é, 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 é muito amplo, né? Porque é, com, só na feira virtual nós já tivemos mais de 250, 300 marcas participando. É um mercado muito grande. Um mercado muito grande gera muita curiosidade, doutor. É né? muito só empreendedor. Pra, só né? para vocês terem uma ideia, hoje que nós temos conhecimento, são mais de 3 mil marcas. Nossa, Nossa uau. presente de, de franquias. De franquias, de, de redes de, de franquias. Existe de todo tipo, existe desde comida, ótica, roupa, sapato. Existe de tudo, né? Você acredita que existe até de, de clínica para retirar piolho do cabelo? Nossa! Que legal. Essa aqui de saúde também estão tá em alta, né? Também tem ah, de piolho, olha. De piolho. tanto tempo que eu não vejo. São coisas que surpreendem. É uma, é uma amiga mexicana veio para o Brasil e implantou essa faixa. É mais que você já viu? assim de, de ideia mais grande de franquia que você já viu. Essa é do Piolho. Do Piolho? Né? Mas, mas aqui no Brasil? Ou, ou geralmente são coisas é, de fora que, que chegam aqui? Essa chegou de fora. Essa é de fora. Uhum. Ela tem nos Estados Unidos, nos no Estados Unidos tem um modelo parecido. Ela, ela tinha implantado no México, aí veio para o Brasil. Geralmente as coisas vêm de fora? Algumas sim, é. outras não. Você pega, por exemplo, São José do Rio Preto. Né? É, inclusive, agora teve uma publicação muito grande. As redes de franquia em São José do Rio Preto cresceram acima de 10%. O brasileiro é, é criativo, então tem muita ideia brasileira hoje. Não. Muito. São José do Rio Preto é uma nascente de franquias. Que legal. A quantidade de franqueadoras em São José do Rio Preto é impressionante. Nasce, é rica, nasce né? de tudo que, tudo que você pode imaginar, nasce em São José do Rio Preto. Que Imagina. Que legal, que bacana. Vou lá beber dessa água. O pessoal fala que o brasileiro tem que ser estudado pela NASA. Tem sempre ideias originais aqui no Brasil, você vê? Exatamente. Muito, muito. O brasileiro é um mais inteligente do mundo, eu acho, esse tem esse Criativo, né? Ah, não tem dúvida nenhuma. Melhor sushi é o nordestino. Exato. Você, você pega na gastronomia Dizem que não é bom, que não é tão bom no Japão quanto aqui, né? Sim, exatamente. <laughs> O, o, o brasileiro realmente ele é um grande trabalhador né e é, com as possibilidades de empreender o Brasil ainda ele, ele é muito pequeno na área do empreendedorismo né é, as oportunidades são muito grandes ainda no campo do, do, do empreender né e realmente fazer com que a pessoa é, acabe gerando esse sonho é muito legal para nós, por exemplo, quando a gente é, verifica, né, que deu negócio entre uma franqueadora e alguém que está realizando o sonho de empreender, é, é o prêmio máximo, né? É melhor que, eu não vou dizer para você que, que que é melhor do que receber o pagamento do boleto, mas <laughs> ele, é, ele é muito é bom, é muito é, verdade, é né? muito satisfatório, né? Eu até vi um vídeo, o cara fala que a felicidade está nas pequenas coisas. Você já viu o tamanho do cartão black? Cabe na mão. É, <laughs> é com certeza. Não. Mas é isso aí. para nós, o Potência Máxima, foi um grande prazer passar essa noite maravilhosa, esse sábado iluminado com uma das maiores franquias do mercado, na né? escola é de tanta. franquia, é, um modelo de franquia MX... Um ex-piloto, né? Não, ex Venda tem ex-piloto? Não, gente, ele é né? piloto ainda. É verdade. <laughs> eu sou piloto de fogão, porque eu continuo cozinhando. Viu? Você eu é faço, que... um, faço um risoto É por isso que eu... a hora eu... a gente chegou aqui na emissora, a gente viu um barulho do helicóptero, né? É, eu acho que... já desceu aqui do é o lado. O Ricardo chegando. Né? Olha, eu nem, eu nem comentei, né? Porque a gente tem uma, uma, uma outra área na RNX que é de formatação de franquia. Nós ajudamos empresas que querem. Entrar no segmento de franquias. Até ah, uma dúvida, é muito caro para uma empresa que queira se formatar. Tem muita gente, ah, não, tem que investir em rios de dinheiro. Como é que é? É muito caro para uma empresa se formatar? Ou depende Olha, do projeto? Em, em, termos, em termos de valor, eu, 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 não, eu, eu, não, vou, eu não vou conseguir falar para você exatamente um valor né? porque pode começar em 50 mil 60 mil 100 mil porque depende muito do modelo do negócio da pessoa quanto vai se gastar no projeto e tudo mais mas é um investimento inicial que ela vai fazer para logo ali ela começar a já recuperar que a partir da primeira venda da franquia com a taxa de franquia ela já começa a recuperar o capital que foi investido. Então é um negócio que vale super a pena. Né? É só formatar direito, com bons profissionais, para que ela tenha realmente uma franqueadora estruturada. Hoje é interessante para qualquer empresa, hoje, se, se tiver um negócio sólido, tentar franquear, tentar expandir, né? Tentar. Com certeza, porque você acaba multiplicando o seu negócio com o capital de terceiros. Né? Você, você vai É o que eu falei, você vai botar na frente para formatar o seu negócio, mas na expansão você vai acabar fazendo com o capital daquele franqueado que está entrando na sua rede. Bom, a gente infelizmente a gente está chegando ao fim do programa, a gente vai ter que encerrar. Né, a gente quero agradecer demais aí, né, até a nova equipe também, Valana. É, não, hoje eu tô aqui meio tímida, né, tá o primeiro mesmo, dia, mas, mas é né? vou calma, que negócio, né, vou começar a entender de tudo aqui. Obrigado, obrigada. Tá, por topar a loucura né? tá? Eu falo isso pra ele. Tem que falar isso pra ele. Obrigado, Obrigado. viu, Carlos Magnífico Obrigado. também. Ele veio oh. ser entrevistado e ficou no programa, tá vendo? Olha só. Então esse um negócio dele para Tá vendo? Ele, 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 a, a voz. Ele imposta a voz. É, então. né? Imagina, não, nossa, com é. um ilustre aqui, pra nós é uma grande alegria, pro potência Máximo, Estamos conhecendo pessoas fantásticas, Fantástico. maravilhosas, fazendo parte da nossa equipe. E principalmente o nosso telespectador que tá ali nos Justamente. acompanhando. Nesse sábado da noite aí. Como vamos conquistar o seu sábado. Vamos de pé despedido, Ricardo? Obrigado, meu Ricardo. Eu vamos, que agradeço. Faz questão viu? de complementar aqui. Obrigado Eu, mesmo. Obrigado, por viu? Sobreviver ao nosso programa. <risos> <risos> sobreviver. Isso. E é isso aí, gente. Nós vamos ficando por aqui. Sábado que vem, estaremos de volta nesse mesmo canal. É, a partir, é, todo sábado, a partir das 21 horas. Depois isso. do Oscar Pardini, a gente volta com potência máxima. Beleza, pessoal? Exato. Tamo junto. Tchau, tchau. tchau.